Muito bem, no último vídeo eu falei sobre a psicologia da escrita de código, como isso é importante, e falei sobre a questão da janela quebrada, né? E aí eu vou fazer uma série de vídeos agora falando sobre pequenas dicas para você tentar manter o seu moral alto, para você tentar manter o seu sentimento em relação ao código alto, e para você tentar manter a qualidade alta. São dicas simples, dicas pequenas, não é um curso disso, nada disso, mas acho que pode ajudar. E a primeira dica é: siga o padrão de código da sua linguagem. Então, se você trabalha com JavaScript, vai ver, existe um documento oficial de como se escreve o padrão ECMAScript. Onde é que tem que ir o ponto e vírgula, quantos espaços tem que ter a tabulação, onde fecha a chave, se é em cima ou embaixo. Se você trabalha com Python, tem uma documentação oficial, a PEP 8, dizendo como é que é o coding style de Python. Se trabalha com PHP, tem uma documentação oficial. Isso é muito útil, é muito útil. Parece que não, parece uma burocracia, um negócio chato, mas é muito útil você olhar para uma keyword qualquer e saber se aquilo é uma variável, um nome de método, saber o que é uma classe, o que não é simplesmente de olhar, tá? Então siga o padrão de código da sua linguagem. Isso vai ajudar também, por exemplo, quando um outro programador precisar pegar o projeto. Todo mundo vai usar o mesmo padrão de código, então vai evitar aquele sentimento ruim de você pegar o código e estar diferente do que você está acostumado. Cada um de nós vai ter uma opinião diferente a respeito de como fazer. Então, ao invés de usar o seu padrão que você acha melhor e brigar com outro programador que tem uma opinião diferente, usa um padrão consagrado, o padrão da linguagem que você estiver usando, tá? Vai atrás da documentação, vê como é que escreve lá e segue esse padrão de código. A comunidade inteira vai te agradecer. Todo mundo que tiver que mexer no seu código vai te agradecer por isso, beleza? A gente está ansioso para responder as dúvidas de vocês. Se tiver dúvida, coisas para a gente comentar aqui, de vez em quando eu faço um vídeo só respondendo dúvidas. Deixa dúvidas aí no comentário, o que você gostaria que a gente falasse? Pode perguntar qualquer coisa. Não sei se eu vou saber responder, mas pode perguntar qualquer coisa aí, o que tiver à vontade, beleza? Valeu!